fevereiro, de acordo com o balanço divulgado na noite desta terça-feira pelo Ministério da Reintegração da Ucrânia. O Ministério informou que desde o início do conflito, o governo ucraniano propôs mais de 340 produtos na idade. Os ocupantes russos aplicaram cerca de 300 deles, e de fato, apenas 176 mil metros.